Nero aqui, galera, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, como vocês viram aí no título, né? É um vídeo que tava todo mundo esperando. Mas antes, se você não é inscrito, tá esperando o quê, meu? Esse vídeo tá top. Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para você não perder os próximos vídeos. Já deixa o seu like para ajudar na divulgação do canal, beleza? Agora são meio-dia e quatro. E vamos começar aí nossa jornada de trabalho hoje. Vou mostrar pra vocês exatamente como que é que eu faço, beleza? Então qual que vai ser a ideia do vídeo, né? Eu vou começar a gravar agora a partir de meio-dia. Vou atualizando vocês a cada uma hora, mostrando como que tá o trabalho. Também algumas etapas, o que eu achar de curioso também durante o dia, beleza? E a gente vai terminar meia-noite, né? Pra dar certinho as 12 horas. E aí no final eu mostro pra vocês quanto que deu de grana, né? Que é o que todo mundo quer ver, né? Então eu acabei de passar no posto, né? Eu já abasteci, então eu já comecei com saldo negativo, né? Então, ó, 23 dólares para encher o tanque, né? Enchi o tanque do meu carro aqui. O aplicativo que eu vou mostrar hoje para vocês é o Uber Eats, né? É o aplicativo do Uber, só que para delivery de comida, né? A interface dele é basicamente igual a do Uber de pessoas, né? Só que você só pega comida, tá ligado? Vou mostrar para vocês. Então ligamos o aplicativo aqui, ó, né? Agora é só esperar a corrida e para começar a trabalhar aí. Vai ser um grande dia. Se você não deixou o like ainda, aproveita agora e já deixa o like, beleza? Que ajuda muito, gente. Ajuda muito na divulgação do canal. Sempre deixa um comentário falando o que você tá achando. As suas dúvidas também, pode colocar nos comentários, beleza? Não esqueça de me seguir no Instagram também, né? Que eu sempre posto coisas do meu dia a dia lá. Coisas que não estão no vídeo, né? Às vezes eu tô num lugar assim mais fácil com o celular. Aí eu gravo com o celular mesmo e mostro lá nos stories do Instagram, beleza? Então segue lá. Outra informação importante também é que meu carro com o tanque cheio, ele roda mais ou menos 350 milhas. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Então vamos ver no final do dia quantas milhas que eu vou rodar com o carro, que é muito importante isso também, né? Aqui nossa primeira ordem, eu vou aceitar. Aí bugou tudo o bagulho aqui. Às vezes acontece isso de bugar o aplicativo, não mostrar, e a gente usa o Google Maps, né? Aí já joga lá pro endereço direto já. Então bora lá buscar essa comida aí. O aplicativo sempre mostra o tempo que você leva para buscar a comida primeiro, depois ele te mostra o tempo que você leva para levar na casa da pessoa, tá ligado? Isso é um ponto ruim, né? Porque o melhor seria o tempo total, né? Você pegar lá e uma estimativa para entregar já para ver na tela, né? Mas fazer o que? Faz parte. Então aqui tem o nome da pessoa e o que ela pediu aqui, né? Torrada de morango aqui, um waffle, né? Esse aqui é o restaurante, né? Então vamos lá pegar. Hi, I'm picking up for Valeska. É só falar pra quem tá pegando, né? E já era. Thank you, you too. Ah, esse aqui é um compartimento que eu uso para colocar comida, né? Para ficar retinho, para ficar nivelado, né? Agora a gente vai, aceita a corrida aqui e dá um start delivery. Aí vai mostrar para onde tem que levar. 7 minutos daqui, bora lá. Aí várias as vezes o cliente nunca tá na porta esperando, né? A gente tem que ligar ou mandar mensagem, né? Mandar mensagem. Tem os padrões do Uber aqui, ó. Esse aqui eu já cheguei. Hey, Harry. Thanks, man. Thanks a lot. Have a good day. Já começamos o dia bem com 5 dólares de gorjeta já. O que é a melhor parte desse trabalho, né? Além do dinheiro, você ganha a mais, né? O tip, né? Os americanos, eles dão tip. Tip não é obrigatório, né? Mas as pessoas dão de bom gosto mesmo. E normalmente, final de semana, a galera sempre dá 5 dólares, né? Mas claro que tem gente que dá 2, dá 3, né? E tem uns miseráveis que dá 1, né? Mas o importante é dar. A gente fica feliz. Então já tocou de novo aqui. Tamo indo segundo endereço agora, né? Segunda entrega. Conforme vai tendo os pedidos, o Uber vai te mandando, né? Às vezes, quando você nem entregou o primeiro ainda, ele já toca para você buscar o segundo, né? O que acontece? Você não consegue pegar um e pegar outro se não for no mesmo lugar. Se for lugares diferentes, é só quando você estiver chegando para entregar que vai tocar para você pegar, né? Isso que é ruim do Uber. Já o DoorDash, que é um outro aplicativo que eu posso fazer vídeo para vocês também. DoorDash não, se o endereço do restaurante estiver na rota que você tá, você pega o pedido em um, pega o do outro e depois vai entregar. Eu acho isso muito melhor. Agora eu vou pegar pro Alejandro aqui, o nome do cara é Alejandro. O nome do restaurante é Maya Mexican. Ah, ali, o restaurante ali. Olá, como está? Tudo bem? Uber para Alejandro. Gracias, que estés muy bien, bye. Bye.
Você vê, o trampo é bem simples, né? Vai, pega a comida e já era. A gente gosta assim, quando chega no restaurante tá pronto, né? Mas a maioria das vezes não tá, e você tem que ficar esperando. Vocês viram que eu arranho bem espanhol aí, né? A gente fica aqui nos Estados Unidos, acho que vai aprender inglês, aprende espanhol, mano. O rapaz veio buscar no carro, é muito difícil isso acontecer, gente. A galera aqui dos Estados Unidos é bem preguiçosa, né? Tipo, vocês vão ver, velho. Eles ficam na porta lá, esperando você sair do carro pra levar a comida lá na mão dele. Mas tem umas pessoas que a gente boa e vem buscar no carro, né? Não são todos. Terminamos nossas duas entregas aqui, ó. Estamos com 6,50 por enquanto, né? Duas viagens e ainda estamos devendo ainda. Acabei de pegar umas empanadas aí que parece tipo pastel nosso, né? Só que é um pouquinho diferente, né? Se liga. O bagulho tá quente, mano. E tive que ficar lá esperando. Esperei uns 20 minutos eles fritarem, porque o cara pediu 40, velho. 40 pastel, velho. Imagina. Ainda bem que é pequenininho, né? Aí pra fritar não demorou tanto, mas 20 minutos, né? Já foi um tempão esperando já. Hi, I'm picking up for Jessica. Uber? Yeah, Uber. It's not ready yet. Tem que esperar agora. Hoje tá um dia bem agradável, né? Tá, acho que deve estar uns 25 graus, tá bem fresquinho, tá ventando. Peguei a comida aqui já, né? Demorou uns 10 minutos pra ficar pronto, né? Agora ir lá levar. Aqui, ó. Aqui é a paisagem de hoje. Tá uma ventilação forte. As casas aqui são bonitinhas. Tô pegando outra subida. Uma das desvantagens de trabalhar com esses aplicativos é que, tipo, você só recebe quando você leva, né? Por exemplo, você leva num lugar longe e a volta, né? Quem que banca a volta? Você mesmo, porque você gasta, né? Igual, eu andei aqui umas 3 milhas agora eu tenho que voltar lá pra onde eu comecei, né? Porque normalmente a gente fica em pontos estratégicos, assim, onde tem mais comércio, né? E aí você vai entregar nos lugares fim de mundo, aí vai ficar parado lá, não vai chamar mais corrida, né? I'm picking up for Nelson. Pick up for Nelson here. Four times everything in. Mano, bem coisa de filme que aconteceu agora. Não deu pra filmar com a câmera aqui porque ela foi muito longe, né? Mas eu filmei com o meu celular aí, vou colocar pra vocês aí, ó. Os patinhos atravessando a rua, mano. Bem coisa de filme isso, tá ligado? Olhei assim, caraca, muito, muito legal, mano. Então, atualizando vocês aí, né? Agora são 4h28. Estamos na 11ª corrida agora, que eu já estou indo buscar. Estamos com 38 dólares. 10 corridas completadas. Até de noite tem muito chão ainda pela frente, né? Minha meta pessoal é 30 corridas pelo menos no dia, né? Isso quando eu trabalho 12 horas. Lógico que eu não sou doidão de trabalhar 12 horas todos os dias, né, mano? Você tá louco, velho. Aí não é vida, não. E digo mais, como que eu ia conseguir editar vídeo pra vocês ainda? Sem condições, né? Vamos pegar mais uma corrida aí. O nome do restaurante é Chihuahua, velho. Que porra é essa? O restaurante é bonito, mano. Ok. Hi, tá Uber pra Ashley. Parte boa desse trabalho aqui é que quando você fica esperando lá e o cliente não vem, você pode comer a comida dele, velho. Aí sobrou uns bagulho esquisito aqui, velho. Nem sei o que é isso. Acho que parece banana. Mas tem carne, salada, arroz, né? E eu nem tava com fome. Agora sim, encher o rabo de Coca-Cola, $1 só. Quase, acho que tem meio litro de Coca aqui. E comer a minha comida agora, né? Porque, nossa, não dá, velho. 5 horas da tarde e eu não almocei ainda, velho. Mano, aqui a gente pega cada coisa esquisita, velho. Se liga aqui que eu peguei aqui, ó. É tipo uma melancia, tá ligado? É uma melancia com um monte de coisa dentro. Que brisa, né, velho? Cada coisa que o povo come aqui. Mais uma atualização aqui, ó. Agora são 6h05. Estamos com metade da meta cumprida, né? O que eu acho muito bom, porque metade do dia é metade da meta, né? Isso quer dizer que a gente pode acabar cedo hoje, né? Bora lá, porque tem mais 15 ainda pra fazer. Não é só no Brasil que tem música alta, velho. Olha isso, véio. O cara tá maluco. Ai, gente, só por Deus mesmo, velho. A gente sai do Brasil pra não ver esses bagulho e vem pra cá e você vê, velho. Tipo assim, não tem pra onde fugir.
Oh, glória. Graças a Deus. Então, quando a gente fala, a galera não acredita que tem essas coisas, tá ligado? Aí, ó. Nada melhor do que um vídeo pra mostrar pra vocês como que é o dia a dia aqui. É, vocês têm curiosidade de saber o que os americanos comem? Aqui, ó. Batata frita, stick de mussarela, né? Que é tipo uns pãozinhos esticadinhos assim de mussarela. Aí tem frango e tem uma pizza ainda. Se liga. Os caras misturam tudo, velho. Tipo, se fosse pra mim, seria almoço, janta e almoço do outro dia ainda. Só pra aproveitar um pouco a luz, que eu acho que já tá bem baixa já. É... Agora é 15 pras 8. 15 pras 8 agora. Estamos com 21 viagens e 94 dólares. Falta 9 corridas pra gente acabar, graças a Deus. Véio. A polícia passa na hora aqui, dá uma bosta. Já dá um tapão na cabeça, assim, já. Cheguei em casa aqui, gente. Chegou nada, porque tá na rua. Mentiroso do cara. Cheguei em casa, o cara no meio da rua. Cheguei. Mas tô na rua de casa. Tá bom. Aí, ó, viu como tá em casa? O cara tá ficando pelado na rua. Que porra é essa? O cara tá falando que chegou em casa, pô. É porque é assim que a gente fica em casa, entendeu? O bônus do Salles foi um bônus, velho. É porque a gente fica assim em casa, todo mundo fica de cueca e calcinha. Todo mundo fica peladão. A de cueca e o Nero de calcinha. De graça, só eles fazerem striptease pro vídeo. Eu vou entrar lá e já falo com vocês, peraí. Ele precisa entrar. Perdi as estribeiras. Vamos lá, já estamos no outro dia, acabei não gravando o final do vídeo lá, né, cheguei cansadão, acabei ficando conversando com o pessoal aqui e depois fui dormir, né, mas eu tirei um print aí, esse print que tá na tela, eu fiz 33 corridas, né, a minha meta era 30, fiz 33 e ganhei 174 dólares e 44 centavos. Desse dinheiro, 35 dólares foi só de tip no aplicativo, fora do aplicativo ganhei mais 13 dólares em dinheiro. Aí lembra que eu tinha falado das milhas no começo, né, o meu carro fazia 350 milhas, né, então eu rodei 128 milhas nesse dia, né, então eu rodei bastante, em quilômetros vai dar 206 quilômetros. Eu quero a opinião de vocês, deixa aí nos comentários se vocês acham que vale a pena rodar 12 horas para ganhar 180 dólares, bastante coisa para você rodar num dia, né. Quero saber a opinião de vocês quanto ao desgaste do carro, né, esse tipo de coisa também, né. Lógico que tudo isso eu levo em consideração, né. A parte de cadastro, que a galera provavelmente vai me perguntar nos comentários aí, antigamente, quando o Uber tava no começo, ele aceitava o cadastro com um passaporte, né? Então, muita gente se cadastrou com um passaporte e não usou a conta. Eu fui uma dessas pessoas, né? Eu tinha o meu cadastro lá, mas eu não usava porque eu não tinha carro, né? Então, eu deixei a minha conta lá parada, né? Mas eu já tinha a conta já. Hoje em dia, é muito mais complexo para você entrar no Uber, né? Eles te pedem um documento dos Estados Unidos, né? Social Security, e para você entregar de carro, você tem que ter um ano de experiência dirigindo nos Estados Unidos, né? Então, é bem complicado, bem chato essa parte, né? Então, pra galera que tá chegando, provavelmente só vai conseguir alugar uma conta de uma pessoa que já tenha a conta no Uber, seja ele americano ou um brasileiro que tenha feito a conta antes. O Uber cortou muita coisa, antes o Uber dava muito dinheiro, antes eles tinham promoções que faziam você, por exemplo, você entregava tantas corridas, você ganhava X a mais, né, de dinheiro, mas eles tiraram essas promoções recentemente, né, então tá meio que se tornando inviável trabalhar no Uber, né, então eu já tô analisando outras possibilidades de trabalho, além do Uber, né, o Uber já foi bom um dia, hoje em dia, pra mim, na minha opinião, não tá valendo mais a pena, pelo menos entregar de carro, né, de bicicleta, você mora sozinho, não tem muitas contas pra pagar, assim, você se vira bem também, né, porque de bicicleta você não tem custo nenhum, o seu custo é o quê? Pedalar e, sei lá, investir numa bicicleta com bateria, de repente, né, mas assim, pra uma pessoa que tem um aluguel fixo, que tem que pagar algumas contas, tem que pagar seguro de carro, tem que pagar o carro, então já não tá valendo tanto a pena, na minha opinião, né? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês quiserem o vídeo do outro aplicativo que eu mencionei, o DoorDash, eu quero pelo menos 100 likes e 100 comentários nesse vídeo, porque o outro vídeo lá vocês fizeram muito fácil, a outra meta foi fácil, gente, foi 100 comentários rapidinho, acho que foi 2 dias que vocês fizeram 100 comentários, beleza? Então eu quero 100 comentários e 100 likes nesse vídeo. Aí eu penso em fazer o vídeo do outro aplicativo de entrega lá, beleza? Se gostou, não se esqueça de deixar o like, é muito importante, gente, pra ajudar na divulgação do canal, beleza? Se você acabou de chegar no canal, seja muito bem-vindo, se inscreva aí no canal pra você não perder os vídeos que saem todo dia às 8 da noite, horário de Brasília, beleza? Então, muito obrigado por assistir, eu sou o Neru e te vejo amanhã, 8 horas. Bye, bye.